Eu escolhi medicina. Pra cuidar das pessoas, não foi? Sim, claro. Mas é muita coisa. Não vai sobrar tempo pra mais nada? Não precisa mais ser assim. Você vai ver. A AFIA é o maior hub de educação e soluções digitais para médicos. Acompanhamos toda a sua jornada: do sonho à formação, da formação à prática, da prática à realização. AFIA, viva o melhor da medicina. Olá, bem-vindos, bem-vindas a mais um papo do ESG Summit. Hoje a gente tem uma conversa muito especial, muito importante. Não que as demais não seja, mas é que essa é muito contemporânea. A gente vai falar de adaptação e transição justas. É, dentro do contexto principalmente de desastres climáticos, né? acho que não tem nada mais contemporâneo do que isso neste momento. É claramente um assunto que é pauta de SD, não só para a sociedade civil, quanto para as empresas. E eu estou super bem acompanhada por um dos maiores especialistas, talvez o maior que a gente tem no país, para lidar com esses, essa dimensão de desastres, que é o Léo Fará. O Léo é capitão da Reserva Especial de Pombeiros, ele é bombeiro também, <laughs> e ele é CEO da UMOS, que é uma ONG bastante dedicada a essas operações especiais muito complexas. Não vou me estender muito, porque eu quero que ele tenha muito tempo para ensinar algumas coisas para a gente, para trazer reflexões de novo, tanto para a nossa pessoa física quanto para a CNPJ, porque o que a gente já sabe num papo prévio aqui que a gente teve é que esse é um compromisso que todo mundo tem que abraçar juntos. Então, bem-vinda, Léo. Muito obrigada por aceitar nosso convite. Obrigada pelo trabalho que você vem fazendo no Sul, né? E eu vou começar um pouco diferente do que eu imaginava, que eu quero que a nossa primeira reflexão seja sobre por que que este é um assunto de ESG e de governança. Lia, é, obrigado pelo convite, né? Estou muito honrado de estar aqui. E para falar de um tema que é super relevante, que é um tema que ele é atual e ele não vai deixar de existir. Quando a gente fala sobre é, os desastres climáticos e é importante a gente até mudar essa nomenclatura que há um tempo atrás a gente falava de desastres naturais e a gente cortar o naturais, que de natural não tem nada. O desastre o que, que é? É um evento natural extremo que acaba acometendo pessoas que estão em situação de vulnerabilidade. É, são principalmente essas pessoas né, que estão sendo acometidas, porque numa tragédia da dimensão do sul, você pegou ali muitas classes sociais, mas. Atingidas de forma diferente e até que para recuperação também vão ter um caminho diferente, desafios diferentes. Né? A gente está falando de justiça climática e também de justiça social, né? neste aspecto. Né? E esse é um ponto super importante, Lia, porque por mais que esse, o desastre, vamos dizer assim, é, a chuva forte ou o evento natural extremo, igual um terremoto, que não tem no Brasil, mas a gente tem no mundo, ele acometa toda a sociedade. As pessoas que estão em situação de vulnerabilidade, elas têm maior dificuldade, um, um problema social maior. A recuperação dessas pessoas vai ser demorada. E quando a gente fala de governança, é, a gente tem que tratar o desastre, né, Principalmente quando a gente fala do, do CNPJ das empresas, o que, que essas empresas elas podem fazer? É lógico que a ajuda de cada um ela é essencial mas um tema, por exemplo, que a gente pode trazer à tona que ele fica muito evidente é, por exemplo, doação de roupa. Quando você doa é, a roupa ali que você acredita que tenha um bom uso, né? Você com sua consciência doa aquela roupa boa, aquela roupa que pode ser utilizada. Você vai doar num desastre não um sapato de salto alto, mas um tênis para pessoa que está você tá tendo essa consciência, mas você é uma pessoa e a gente tem milhares de pessoas que não pensam igual. A gente tem um país que geograficamente ele é diferente. Sim. O sul, por exemplo, muito frio. O norte, nordeste, muito calor. As roupas do norte e nordeste, a vestimenta, ela não serve para o Não sul. vai servir aqui. Então, o que, que quando a gente fala desse, é, desse entrelaçamento da, da do CNPJ, da empresa, do corporativo, é importante por quê? Porque eu posso pegar empresas de grande porte e aí elas doam, por exemplo, todas as roupas iguais. Camisas básicas, preta, branca, <laughs> é, azul e fica fácil e de vários, de tamanhos vários tamanhos. também. foi uma coisa que a gente viu nessa, nessa situação do sul é, eu lembro até acho que foi você mesmo que compartilhou uma coisa importante que era assim a gente entender que doação não é descarte e você acha que fica mais fácil é porque tem uma coisa que passa pela consciência de cada um individual mas tem uma a empresa né as empresas talvez tenham já métodos processos de organização que poderia ajudar a, a até organizar isso mesmo que os funcionários se engajem né? porque o que a gente vê às vezes ah, a empresa tal tá, destinou x milhões a empresa y mandou produtos assim assado né mas tem essa outra questão né de usar o, o, o dia a dia uma rotina de empresa isso a rotina operacional porque imagina uma empresa que já trabalha com essa logística de organização de roupa de, de conseguir mandar roupa para um local diferente ela o custo de, desse desse envio ele é muito mais barato do que o custo de uma pessoa física. A gente teve uma situação no, no, no sul, né? Uma pessoa saiu do Mato Grosso e ela foi até o Rio Grande do Sul com uma caminhonete cheia de água. E Eu fiz uma pergunta para ele: quanto que você trouxe de água aqui em Valores? Ele falou: assim, olha, eu gastei mil reais para comprar água. Todo orgulhoso falando. E Eu falei: assim, E qual foi? Quanto que você gastou para chegar até aqui? E nessa hora ele parou, começou a refletir que ele viu que ele tinha gastado muito mais. Exatamente. Ele falou comigo, capitão, eu gastei quase dois mil reais para sair do Mato Grosso. Para vir até aqui, o Rio Grande do Sul, parando, abastecendo, é, o custo dele foi muito maior dele ir e voltar do que a própria água que ele levou. Então, muitas vezes, essa questão operacional, que as empresas já, já sabem, então, uma empresa de material de limpeza, é, ela consegue, é, da, do alto cargo, do nível de diretoria, quando ela coloca essa consciência para que as pessoas consigam operacionalizar para que a empresa porque os funcionários ela está trabalhando a governança porque esses desastres eles vão acontecer vai ter outra chuva vão ter mais pessoas desabrigadas infelizmente a gente vai ver fatalidades mas o que é que a gente precisa de fazer agora se preparar não adianta a gente esperar a próxima chuva e falar assim: Poxa, a culpa é da chuva. A culpa não é da chuva. Desde que o mundo é, é mundo, chove. Chove, exatamente. O que acontece é que hoje as pessoas, muitas vezes, elas estão em áreas de vulnerabilidade. A gente está tendo, infelizmente, né, um, um aumento da área urbana, um desmatamento muito grande, aonde não existiam casas em costas, hoje existem. Então é importante que as pessoas entendam que isso vai acontecer. A gente não sabe quando e a gente não sabe onde. Mas vai acontecer. E a gente sabe também é, quem que vai ser pego primeiro, né? Porque essa é uma outra questão, né? Quando a gente não olha para essa população mais vulnerável antes, né? Depois, a minha sensação é que sobra muito pouco para ser feito, né? E isso é um problema de todo mundo, né? Porque gera mais empobrecimento e isso vai é, vai desencadear outras questões sociais, outros problemas sociais, né? De segurança, aumento de criminalidade, enfim, uma série de coisas, né? E a gente está falando, inclusive, assim. De de gente que perde tudo, de criança que vai ficar sem escola e, e o desastre, né? É, essas questões elas atingem a população de uma forma muito rápida, né? Uhum. Mas a recuperação é muito lenta, né, Léo? É, Para a gente fazer um comparativo, ali. É, eu tive agora em Nova Orleans, né, New Orleans, que foi atingida pelo Katrina. E exatamente fazendo um estudo sobre adaptação climática, mudança climática e o que, que aconteceu com Nova Orleans. Então, só para te dar um parâmetro, porque comparativamente talvez seja o evento extremo que seja mais comparativo sim, ao sul, sim. tá? É, o Furacão Katrina passou e não foi o problema maior, não foi a, os ventos em si, quando a gente pensa em furacão. É porque é uma tempestade tropical. Então choveu muito, alguns dias romperam e a cidade foi toda inundada. A Nova Orleans, se eu não me engano, tinha 500 mil habitantes, algo em torno disso, e depois do desastre passou para 348 mil pessoas. Mais de 300 mil pessoas ficaram fora de casa. Os números do Sul atualmente são 600 mil deslocados. O que é um deslocado? É a pessoa que teve que sair da casa dela, algumas estão em abrigos, outras estão na casa de parentes, mas 600 mil pessoas no estado do Rio Grande do Sul inteiro saíram da sua vida normal. Nova Orleans ela demorou para entrar no nível pré-Catrina, ou seja, como era antes do Katrina, cerca de 15 anos depois. Meu Deus! Isso comparativamente. O que, que a gente fala é pré-Catrina? É nível de alfabetização, nível de moradia, o, a estruturação Economia, social. Né, não é simplesmente a pessoa voltar para casa. E existe um efeito que foi é, observado lá em Nova Orleans, que hoje você vê muito morador de rua. Por que você vê essas pessoas em situação de rua? Porque muitas delas perderam as suas casas, não conseguiram, não conseguiram reconstruir, porque a maioria das pessoas que foi ajudar a cidade acabou pegando um hotel, alugando uma casa, porque ela tinha condição financeira. E a pessoa que perdeu tudo ali não tinha. Então o grande problema é que pessoas de fora começaram a morar em Nova Orleans e quem era nativo de lá ficou sem casa e acabou virando uma pessoa de situação de rua então a gente vê muitas pessoas em situação de rua até hoje lá então o problema social ele é muito grande ele não é só esse momento do desastre que atinge as, o que você falou de um exemplo das crianças imagina se a gente teve um problema é, pandemia onde Exato, as crianças estavam dois anos fora de, e a gente e que começa, até hoje a gente não a gente percebe os, re, os reflexos disso Imagina porque agora não é que as escolas, elas, as pessoas não podem voltar pelas para as escolas, é porque as escolas não existem. As escolas foram destruídas. Então você tem a criança fora da escola, escolas que viraram abrigos, que estão em condições que viraram abrigos, escolas destruídas. Elas vão ter que ser reconstruídas. Depois de serem reconstruídas, essas crianças precisam de retornar. E aí a gente tem o problema das crianças morando em abrigo junto com mães, com outras famílias que você perde o que você tem de mais mais valioso na sua vida que é a sua individualidade sua liberdade imagina ali você acordar todos os dias num cubículo com pessoas que você não conhece que não tem a mesma rotina que você então esse estresse ele e não vai é come... por um dia né Léo nem por uma semana não né é. a gente Só já vê por essa... meses e talvez algumas pessoas fiquem por mais de ano nessa situação e isso é muito complicado porque a gente não sabe o que que é, isso vai causar nessas pessoas no longo prazo. Sim, sim que ainda tem tem são, são muitas camadas né, de, de, de questões. E assim, você, Léo, você atuou né, em Brumadinho, em Mariana, você teve em Moçambique, na Turquia. É, no, fazendo um apanhado, e você também fez muitos cursos né, para compreender como é que a gente age numa situação dessa. É, é possível a gente ter processo e metodologia para saber por onde começar? Porque são muitas coisas para resolver, né? Então, por onde a gente começa? O que, que é mais urgente? Então, Lia, eu acho que a gente tem que pegar o que já funciona no mundo, sabe? A gente, por exemplo, tem excelentes práticas no Japão. Eu tive a oportunidade de fazer uma pós-graduação no Japão e eles entenderam o seguinte. O Japão é um local que tem terremoto, que tem muito deslizamento, muita chuva, então ele tem problemas climáticos seríssimos. E o que, que ele faz? Existe uma, uma coisa que a gente chama de fórmula do risco. O que, que é o risco? O risco é um perigo, mais uma vulnerabilidade, mais uma exposição. Eu gosto de dar o um exemplo nas minhas aulas, como se fosse o problema dos três porquinhos. O lobo é o perigo. O porquinho, quando ele está fora de casa, ele está exposto. Uhum. E se ele fica dentro da casa de pedra, ele está menos vulnerável. É uma Sim. casa mais forte, o plomo vai Porque soprar. Porque está na de madeira. É é, entendeu? Então, o que, que é? A gente tem uma população que muitas vezes ela está exposta e vulnerável. O perigo ele vai existir. Vamos lembrar, ele vai existir sempre. O que, que a gente precisa diminuir? Exposição e vulnerabilidade. A gente precisa de tratar a prevenção. Tratar a prevenção, existe um dado da ONU que fala que a cada dólar que você investe em prevenção, você economiza de 7 a 10 dólares em recuperação e reconstrução. Então o que a gente precisa agora é o seguinte, não adianta eu colocar uma sirene perto de um local que vai chover muito, se as pessoas não sabem o que fazer é, é. quando a sirene toca. Exatamente. Não adianta a sirene tocar e eu não ter a consciência de que meu vizinho, ele tem deficiência auditiva ele não sabe escutar que eu tenho um vizinho que ele tem dificuldade de locomoção, que eu tenho uma população extremamente idosa no Rio Grande do Sul e essas pessoas não conseguem sair de casa. Então, tudo parte da prevenção. A gente tem que entender que a gente está no momento que existe um perigo, que Porto Alegre pode ser que alague de novo, Canoas alague de novo, que todas essas regiões, até porque a gente viu isso acontecer em setembro. setembro. A gente né, teve ano lá em setembro passado. com almoço. Então, a gente tem que entender que isso vai acontecer de novo. E a partir disso o que fazer? Por exemplo, a gente vai permitir poder público que essas pessoas construam ainda em área de risco? Ou não nós como poder público a gente tem o dever de prover um local seguro, fazer uma análise qual é o local seguro para fazer essa reconstrução. O que o Japão chama de build back better, né? É o BBB japonês. Uhum. É de você reconstruir melhor. Então você precisa de reconstruir agora de uma maneira melhor. Então as boas práticas levam o quê? Fazer prevenção. Chove muito, são obras estruturais que, muitas vezes, bolsões de água que precisam de conter essas, essas bacias né, que vão extravasar, porque que a gente tem que lembrar é o seguinte: é, o rio não corta a cidade, a cidade cresceu em torno do rio. Não foi o rio que apareceu Exatamente. no meio da cidade. Nós que construímos numa área alagável. Então, é retirar essas pessoas de lá é difícil, é. Mas o papel de um bom líder é tomar decisões difíceis. Exatamente. O bom líder ele precisa de entender: olha, eu preciso de tomar decisões difíceis porque o meu bem maior é preservar vidas. Porque não tem nada que qualquer mãe, qualquer pai, qualquer pessoa que perdeu um ente querido, trocaria tudo por conta daquilo. Com certeza. Então a gente tem que entender que agora é a hora da gente reconstruir melhor. E como fazer isso? Pensando na prevenção. A gente precisa, talvez, fazer um sistema que a gente chama de enrocamento de rio que é colocar grandes blocos de rocha para que segure a calha do rio. E tirar essas pessoas de áreas inundáveis. Se a gente for em qualquer cidadezinha do interior, por exemplo, aqui de São Paulo, e você perguntar para uma pessoa mais idosa: quando chove aqui, aonde que inunda? Eu tenho certeza que essa pessoa vai te falar exatamente as ruas que inundam. Então, esse é o padeu, papel do poder público: de fazer esse mapeamento de risco, retirar essas pessoas da área de risco para que a gente preserve vidas. Porque quantas vezes eu já não fui em Petrópolis, Lio? É. E é. vai acontecer de novo. Região Serrana do, do Rio, em 2011, foi uma, talvez o maior desastre que a gente teve em termos de número de pessoas que morreram. 2011. Só que eu voltei em 2013, eu voltei em 2021. E eu vou voltar de novo. Porque isso vai acontecer. O que a gente tem que entender é que agora já não passa daquela fase aonde a gente consegue conter esse clima. Essa história de, ah, é, vamos é, parar um pouquinho, diminuir a temperatura. Isso não vai funcionar agora. O exemplo que eu dou também é comparativo ao nosso filho. Nosso filho, a temperatura dele é em torno de 36,5, 37. É Se aumenta 2 graus, ele pode ter febre e, inclusive, sofrer convulsões. É exatamente. O nosso planeta já está com febre. Ele já aumentou 2 graus tá a convulsionando. temperatura. Ele já está convulsionando. E é importante a gente entender que a Terra não vai acabar. O planeta vai continuar. A gente vai morrer. É. Exatamente. E ninguém. E essa história, o que a gente viu acontecer no sul, né, que foi um pouco mais perto, vamos dizer assim, porque também tem esse aspecto, né? Eu tenho uma grande amiga, a André Janer, que ela fez uma foto que viralizou com inteligência artificial. Ela pegou uma imagem de São Paulo, e fez aquela, com a inteligência artificial, como é que seria se a gente tivesse uhum. sofrido esse alagamento, né? Infelizmente, ficou um pouco esvaziado que as pessoas ficaram falando, ah, não tinha proporção, não interessa, aquilo dá alguma dimensão uhum. do que pode acontecer conosco. Sim. Então, né, no Sul também a coisa tá, de certa forma, mais perto da gente, né? E ali ficou muito claro que ninguém tá seguro, né, Léo? Porque nós temos amigos em comum, né, que moram lá, uhum. né? A gente tem a Mari, que é da da VV que também está atuando com vocês tentando organizar fazer as coisas de forma organizada são pessoas que moravam em condomínios em lugares assim mais de alto padrão e precisaram deixar suas casas também né não tiveram comparativamente proporcionalmente o mesmo o mesmo prejuízo de quem já não tinha muita coisa porque além de tudo né a gente vê que a maioria das pessoas que perderam é, coisas é quem já não tinha quase nada né enfim, então tem uma coisa de ninguém estar seguro, né? De certa forma, né? Que nem você fala, nós vamos morrer. Sim, nenhum de nós está seguro, de certa forma. E o, o principal fator ali que eu, que eu vejo é o seguinte. A gente tem que começar a trabalhar agora numa situação de adaptação climática. Como que a gente faz essa adaptação climática aonde a gente vê que as coisas estão acontecendo? Então, primeiro, são obras estruturantes do poder público. Então, se a, gente, a gente não consegue remover Porto Alegre de Porto Alegre. Então o que a gente precisa fazer criar o que o Japão criou que são bolsões aonde quando acontece a inundação vai tudo para debaixo do solo e isso é bombeado de volta para o oceano. A Holanda é um país que é países baixos que costumava inundar aonde as obras estruturantes do governo fizeram com que a população conseguisse, Viver de uma maneira adequada. Então existem boas práticas. Não é porque, não é vontade. O grande problema é que muitas vezes essas obras, elas não. É, é, a, é, não tem tanta mídia em cima disso. Sim, sim. Porque quando a gente trata do, do desastre, quando infelizmente acontece uma morte, a gente tem um nome e um CPF que foi embora. Quando você tem uma prevenção, quando um carro bate e o cinto de segurança e o airbag são acionados, você não sabe quem, que é, quem que foi salvo. Você nunca vai saber quem foi salvo na prevenção. E isso, muitas vezes, não cria números. É. Porque você não tem não um cria dado... Não nem comoção, Você não tem um dado estatístico de quantas, quantas pessoas sobreviveram de acidente de, de trânsito. Você não sabe. Quantos bebês sobreviveram de desengasgo porque alguém ensinou a manobra de desengasgar bebê? Agora, você tem o um dado de quantos bebês sofreram engasgo morreram porque sofreram em gás. Então a gente precisa de entender que a prevenção muitas vezes é aquele herói oculto. É o verdadeiro sentido da palavra heroísmo, né? Que o heroísmo ele não requer palco. Então, se a gente vê que não vai partir por uma forma rápida do governo, porque a gente tem leis e amarras muitas vezes no governo que impedem de fazer. Que essa é uma questão também, né, Mel, porque assim, a gente sabe, todo mundo que está informado, que houve falha no, nesse sentido, houve de certa forma uma negligência, mas agora também a gente precisa é, entender o que, que dá para fazer. Então, uhum. assim, quais são essas amarras, o que, que a gente faz a respeito disso? É outro, outro aspecto que é muito claro, assim. Ninguém vai conseguir resolver isso, isso sozinho, né? Nem sociedade, Sim. nem empresas, nem governo. Eu acho que é um conjunto, né, Lia? E existe uma, um esforço na direção desse conjunto, né? Porque infelizmente a gente viu isso acontecer. Eu queria até que você falasse um pouco sobre isso. Muito esforço individual, tanto uhum. de pessoas quanto de empresas e do próprio governo. Assim, existe nesse momento, é, ou você acha possível existir? Porque eu entendo que deveria ser um grupo de trabalho que vai se perpetuar por bastante Perfeito. tempo, mas assim isso está acontecendo porque a questão dos esforços individuais muitas vezes gera é, desperdício, né, mais lixo e em outro aspecto que eu queria que você falasse um pouco também tem muita gente que não tem preparo emocional para lidar com essa situação e acha que tem, então sai correndo quer Quer ser voluntário, quer ser. É, é muito genuíno, legítimo, é bacana, mas é muito pesado o que você vai ver e viver lá, né? Lia, eu vou começar com sua última pergunta. Imagina você se dedicar como voluntária durante uma semana, duas semanas, talvez, que às vezes é o que a gente consegue no nosso Exato. trabalho, né? Tá dedicando. E aí você consegue lá ajudar na confecção de cesta básica, separar material, tratar nos abrigos temporários, ouvir histórias. E depois de uma semana. Você volta para a sua casa, para o seu lar, com seus filhos, e na sua mente vai estar martelando o tempo todo: eu tenho muita coisa e aquela e aquela pessoa, a Dona Maria, o Sr. João, porque começa a gerar aquela empatia. Eles não têm nada. E você não está preparada para isso. Você não foi preparada para lidar com tanta dor, né? Da mesma maneira que a gente vai para a academia e a gente faz musculação muito, você cria calo nas mãos. Quando você vai tendo esses traumas, você vai criando alguns calos no cérebro. Então, todo o treinamento, toda a nossa preparação é para saber separar isso. E você até faz esses treinamentos, né? Leandro? Sim, a gente faz esses treinamentos exatamente para as pessoas entenderem que o desastre é o local onde você vê o melhor e o pior do ser humano. Você vê pessoas que saqueiam casas, mesmo com as pessoas que perderam tudo. Mas você vê também aquela senhora que perdeu tudo fazendo um pouquinho lá do chimarrão. Para outras pessoas para aquecer. Então você vê essa dualidade e essa dualidade ela é difícil. Então as pessoas têm que entender que para trabalhar com desastre você precisa estar preparado. Ninguém leva uma, um, um filho, uma filho doente para operar como voluntário. Você leva para um médico especialista. Exatamente. Você não pega o seu carro que está com problema para ir um voluntário arrumar o seu carro. Você precisa de um, de um especialista, especialista nessa exato. área. Então a gente tem que começar a entender que existem, lógico, a gente tem trabalhos voluntários que são essenciais. Separar roupa, é, fazer alimentação. E aí é uma pegando um gancho sobre alimentação. A quantidade de alimento que a gente vai ter desperdiçado ali no momento onde a gente tem milhões de brasileiros Passando fome, não está escrita. Porque cestas básicas, muitas vezes pessoas doam a cesta básica e ela esquece de olhar um detalhe pequenininho data de validade. E aí, o leite que vai chegar daqui a um mês ou vai ficar estocado lá, ele Nossa, perdeu a validade. a validade. Então, a gente está perdendo muita comida, às vezes, voluntários. Você organizou um grupo de pessoas ali para, junto do seu condomínio, fazer. Que eles chamam lá de vianda. Eu aprendi que a quentinha deles lá é a vianda. Uhum. Então você faz quentinha. Aí a Lia teve a ideia de, num abrigo que tem 100 pessoas, vamos fazer ele 110 viandas, né? Se alguém quiser Sim. comer um pouco. Só que os, a sua vizinha da outra, do outro quarteirão teve a mesma ideia. E aí uma outra pessoa teve a mesma ideia, porque não tem coordenação. Aí num abrigo de 300 pessoas, a gente tem 500 marmitas ou viandas. Sabe o que, que isso vai virar? Lixo, Lixo. Desperdício é o que a gente mais vê. E, e assim, considerando que a gente tem outros desastres que não são climáticos, né? o, o peso da desigualdade no Brasil né, é atinge tantos lugares, e, é, e isso não para porque está acontecendo um desastre no Sul. Então, as, essas pessoas em outros lugares continuam tendo necessidade. A gente entende a necessidade das pessoas quererem se doar, mas muitas vezes, quando você tem instituições sérias, é muito. É melhor para a população que está lá você doar o valor em dinheiro. Né? Existem estudos é, internacionais que mostram isso, porque a gente entra numa fase agora do desastre, aonde 80% das doações e do voluntariado ele diminui. E é a fase mais cara, onde as pessoas precisam de comprar geladeira, comprar fogão, e aí entra na questão da doação que quando você doa uma cesta básica se a pessoa não tem um fogão para cozinhar. Então são várias são vários desastres. Dentro do desastre. Então, eu acredito muito nessa coordenação da sociedade civil organizada, junto com o governo faz, é, elaborarem planos de contingência para isso. Uma prática muito boa que se vê no mundo, tá, Lia? Não é aqui é, quando a gente fala isso, porque existem locais do mundo que já estão adaptados com guerra, desastres, que eles sabem fazer isso. Então, por exemplo, não existe a questão de marmito. O que, que é feito? Cozinhas de campanha. Sim. São grandes estruturas aonde muitas vezes chefes renomados daqueles países Sim. vão para lá para doar <laughs> o tempo dele, recebem a quantidade de insumos de empresas, porque as empresas ali elas estão com, por exemplo, um alimento ali próximo do vencimento, e ela tem a logística rápida, entrega lá rápido. Fazem aquele alimento para a população e o Léo que come muito vai comer a quantidade que ele quer. Sim. A Lia que come menos vai comer menos. A criança vai comer a comida da criança. Então, essa é a diferença, é a organização. O problema não é falta de dinheiro, não é falta de boa vontade, é falta da gestão. É uma gestão igual, eu disse, de especialistas trabalhando no Sim. desastre e não de muitas vezes amadores bem intencionados, porque a gente sabe que muitas vezes a gente a gente tem que entender que da mesma maneira e eu, eu não gosto de ficar colocando dedo e culpa e ninguém não tá ali, porque eu acho que é, imagina o, o médico quando o médico se ele um médico cirurgião se ele recebeu o filho dele acidentado para fazer uma cirurgia Será que ele vai ter condição psicológica uhum. para isso não vai é a mesma coisa se a gente for com, é, comparar talvez um prefeito daquela cidade que se elegeu uhum. que te, ama aquela cidade e a casa dele foi atingida a, a família, família dele, dele foi atingida vida. as pessoas que ele ama foi atingida Será que essa pessoa vai ter psicológico, preparo psicológico para isso? Então a gente tem que se colocar na pele do outro. É muito fácil apontar dedo para um governante A, ou B ou C, falando que ele tomou a decisão errada. Ele não foi preparado para isso. Eu acho que dificilmente algum governante no nosso país está preparado para trabalhar com uma situação como essa. Porque isso são, são anos. Eu, que tenho 20 anos que eu trabalho nessa área, eu falo que tem momentos que me emocionam. Eu tive uma situação no Rio Grande do Sul, o senhor João. Perdeu a casa dele, perdeu tudo. Rio passou e não sobrou nada. E ele falou assim comigo: Capitão, eu perdi minha casa. Eu perdi tudo que eu tinha aqui. Não tem mais nada. Mas tem uma coisa que eu daria é, em troca desse único desse, desse único objeto. Meu pai me deu uma cuia com 15 anos de idade. A cuia é quando eles tomam chimarrão. Sim, sim. E, essa cuia, e eu tomava chimarrão nessa cuia. Todos os dias às seis horas da manhã. E eu não tenho mais a minha cuia para tomar meu chimarrão. E aquela dor do seu João eu entendi. Não é o objeto em si, é a história. É a história dele que foi embora. Então quando a gente vai para um local desse, a gente está ali não é só para resgatar ou corpos ou pessoas, a gente está para resgatar a esperança dessas pessoas. Aonde a nossa equipe depois foi lá, comprou uma cuia para ele e falou assim: olha, seu João essa cuia que nunca vai ser a cuia que o pai do senhor deu, mas a gente quer que ela represente um recomeço para você, para que você tenha esperança que o senhor pode continuar a vida, que tem uma coisa depois. Então são várias histórias que elas, elas me emocionam muito uhum. e eu, eu com todo o preparo que tenho eu tenho que parar muitas vezes engolir seco, respirar profundo e falar assim olha vamos para a próxima, vamos para a próxima. Agora, a pessoa que não está acostumada com isso, é difícil. E você tem uma equipe lá ainda, né, Léo? Quantas pessoas estão lá, mais ou menos, pela UNS? A gente está com uma equipe de 20 pessoas trabalhando ah. com a UNS. A gente trabalha em algumas frentes. A gente trabalha com é, bombeiros da reserva, uhum. né, que, são, que aposentaram e continuam ainda fazendo doando o seu trabalho, ajudando nas buscas. A gente tem pessoas que a gente treina, que fazem a logística humanitária, que é as melhores práticas de separar... É, por exemplo, na cidade que a gente está ali, a gente quase não tem problema de roupa. Porque antes de ter o problema de roupa, a gente sabia que ia ter problema de roupa, a gente falou, não recebe roupa. Porque a gente já sabia que ia ser um problema, Sim. então a gente não, praticamente não tem problema. A gente trabalha nessa logística humanitária, a gente trabalha na gestão do abrigo temporário e auxiliando a prefeitura muitas vezes nessas tomadas de decisão que a gente sabe é, que muitas vezes é poxa aonde que a gente constrói aonde que é o local seguro fazendo esse mapeamento de risco e até mesmo orientando, assessorando da melhor maneira possível como é, ter esse recomeço, né? Como como fazer com essas pessoas? Ou que, Quais são as melhores práticas que a gente pode fazer? Então, a gente conta com uma equipe de 20 pessoas e no mês que vem, em julho, a gente começa o treinamento, que é um programa que a gente tem na OMS que chama Agente Capaz. Uhum. Que é treinar as pessoas para saber o que fazer numa situação de risco. Porque depois desse trauma, a sensação de insegurança é muito grande. Sim, é, é um estresse pós-traumático mesmo, né? Então, quando você empodera essas pessoas, quando você fala assim, olha, você dá um super poder para ela, olha. Se acontecer, você precisa de fazer em inundação isso, num deslizamento isso, e em caso de colapso estrutural isso. Então a pessoa fala assim, olha, eu sei que vai acontecer, mas hoje eu estou capacitada para responder a isso. E quem são as pessoas que vão fazer esse treinamento? É a A população a em, população geral, em população, geral. A população. Então, se eu fosse uma empresa que quisesse contribuir nesse momento, eu poderia, por exemplo, prover três, quatro turmas sim, dessa para a população. É, é uma coisa que não passa pela, pela cabeça. Né? O que a gente fala é esse programa, é como se fosse um apadreamento. Né? A Mari da VV, por exemplo, é uma, ela tem uma empresa que ela já está apadrinhando três turmas, Entendi. aonde a gente desloca os instrutores, a gente ensina, por exemplo, a construir um pluviômetro caseiro, porque o pluviômetro caseiro é com garrafa PET, você está reciclando, você ensina a criança a ver quando o nível de rio, é, quando a chuva está com nível maior de risco e ela avisa para o pai e para a mãe, mãe, pai, a gente está num nível de risco, a gente precisa de sair de casa então a gente começa a criar essa consciência da adaptação à mudança climática. Então, as empresas que querem apadrinhar, a gente faz com comunidades, a gente faz com pessoas que estão é, em área de risco, principalmente essas pessoas que são mais vulneráveis, porque elas começam a ter a sensação de segurança. Olha, eu sei que pode acontecer, mas hoje eu estou capacitado para atuar como isso. Então elas têm noção de primeiros socorros, a gente teve. Vários casos de pessoas que aprenderam coisas no agente capaz, mas que usaram um acidente de moto. Souberam Sim. fazer os primeiros socorros no acidente de moto. Porque, Lia, dado estatístico, 70% dos resgates feitos em um desastre, eles não são feitos pelo Corpo de Bombeiros, pela polícia pelo SAMU. Ele é feito pelo vizinho. Porque o quartel do bombeiro, Lia, ele foi inundado. Exato. Então, a maior... no Japão, as crianças de 5 anos de idade elas têm aula de como se comportar no terremoto, como atender o coleguinha no terremoto. Por quê? Porque o Japão já entendeu o que acontecer no desastre, como que eu salvo a minha, a minha população. Sim. Eu salvo com um, ajudando o outro. Não, em alguns lugares, nos Estados Unidos, tem. Assim, tem. Eu, eu conversei com uma amiga recentemente e a filha dela, eu, eu achei até... É, é, a gente, na hora, ah engraçado, mas nem, nem é, né porque eles têm esse treinamento para desastres. É e tem um outro que é para bad people porque uhum. lá eles têm a questão das pessoas que, que entram napping, atirando uhum. né? enfim mas, mas assim depois a gente pensou mas é importante isso Sim. infelizmente é um problema que pode acontecer que nós estamos porque tem, acho que é sobre isso né ter a gente falou disso desde o começo ter a consciência de que assim vai acontecer vai. Vai acontecer aqui, vai acontecer em outros lugares, em outras cidades. A gente teve o ano passado em São Sebastião, né, Exatamente, a tragédia do Litoral Norte, muito bem Norte. lembrado. Então, assim, isso não é que é, não é algo novo. É, o Rio Grande do Sul está muito em voga ainda, mas a gente teve São Sebastião, que foi uma tragédia terrível o ano passado, onde a gente teve. E lá foi muito importante, porque a gente teve importantes atores do empresariado de São Paulo apoiando e pensando como melhorar essas práticas. Como que a gente consegue mobilizar a sociedade civil, o empresariado e o governo em prol de um bem comum? Das pessoas que perderam as vidas, as casas, para que a gente haja rápido e essas pessoas consigam superar o mais rápido possível. Porque a gente tem que entender que é, nessa hora não dá para a burocracia, talvez, do poder público colocar: poxa, mas a gente vai precisar de um alvará de liberação para a construção de casas. E aí o empresário fala: "Olha, eu consigo doar as casas e é onde os dois têm que trabalhar junto. Olha, não vai precisar de alvará, eu estou fazendo um decreto aqui de emergencial que não precisa de alvará. Vamos construir nessa área. Eu Sim. não vou precisar de fazer nesse momento, né, uma uma questão de uma avaliação, de... uma nada, Broca, e a gente né? vai colocar as pessoas nas suas casas individuais. E depois a gente faz o quê? A gente trata isso. Mas lembrando, sempre com esse olhar de reconstruir melhor, porque a gente tem que entender porque isso vai acontecer de novo. Então não adianta eu colocar essas pessoas numa área de risco de deslizamento. Agora, pegando esse exemplo de São Sebastião, né, litoral norte de São Paulo, é, você acha que essa articulação do empresariado foi porque atingiu uma área onde muitos desses empresários têm suas casas de veraneio, porque é um lugar, né, é um destino? É, para quem tem um poder aquisitivo maior não foram só essas pessoas que foram atingidas Sim. lá mas a gente te, foi muito simbólico né, nesse aspecto né? então esse tem essa questão você acha que há menos atenção ou menos urgência porque é, são populações mais vulneráveis que foram atingidas eu entendo que quando a gente tem um, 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 um empresariado atingido e pessoas que muitas vezes têm um, um poder de articulação de um advoca se com o um governo maior isso de certa maneira ajuda todo mundo, ajuda toda a sociedade, porque muitas a gente tem inundações no Amapá constantemente que tiram pessoas de casa, a gente não fica sabendo. Foi no Acre que teve também, Acre, né? Enquanto estava acontecendo no Rio Grande do então, Sul. Então a gente tem que entender que isso acontece sempre e às vezes cabe ao, ao a esse empresariado, à mídia, de a mídia da gente mostrar que isso acontece com todo mundo são várias pessoas que estão sendo acometidas por isso. E aí é trazer uma pauta onde a gente falou de governança da empresa. Porque não posso atuar, não, mas é porque é, Rio Grande do Sul, acabou Rio Grande do Sul, acabou a minha pauta ESG. Não. Isso aí tem que ser uma política da empresa. Então vamos internalizar isso dentro da minha empresa. O que, que a gente pode fazer? Se a gente é uma empresa de logística, eu posso ajudar. Se eu sou uma empresa, por exemplo, de colchão que produz colchão, eu posso ajudar. Se eu sou uma empresa de material de limpeza, uma empresa de aviação, todo qualquer empresariado a gente tem como atuar nessa situação. Né? Quantas pessoas aí não podem utilizar o seu sistema de logística, o seu sistema de, re de recursos humanos para recrutar? Voluntários. Então, as boas práticas elas estão aí. E quando a gente internaliza essa política ISD do nível decisório, da diretoria, até o nível operacional, o sentimento de pertencimento, Lia, ele fica muito evidente, porque as pessoas começam a entender que existe uma política que está sendo utilizada para ajudar o próximo. Sim. E não há nada melhor no ser humano do que ajudar o próximo. E a gente vê, não é só uma, uma um ganho em questões de publicidade, em questão. A gente vê um ganho social dentro da empresa. A pessoa começa a se, se sentir pertencida quando ela vê que a política daquela empresa está fazendo a diferença na vida do outro. E você começa a ganhar em liderança, em capital de liderança dentro da sua empresa. É, e a gente está numa época que as pessoas assim se elas decidem mais estar numa empresa X ou Y quando além da remuneração, além das oportunidades existe propósito, uhum. né? E não é um, e esse propósito é de dentro para fora, né? Porque dentro você vai ali oferecer uma série de coisas, né? Mas melhorar a comunidade, a sociedade em que você está inserido é algo que faz diferença, né? Sobretudo para essas novas gerações, enfim. Se hoje você Pudesse resumir assim daqui para frente, já falamos bastante do que aconteceu, né? Tomando obviamente o Sul, por exemplo, como exemplo, o que que assim é imprescindível a gente montar uma lista de prioridade? É, capacitação da população, advocacy, e articulação de esforços conjuntos. O que que você listaria assim? O que que é, qual é a receita? Se é que pode haver uma receita daqui para frente? Tudo começa de você mapear o risco. Primeira coisa é qual é o risco que, eu, que, que a gente pode sofrer? Então, dentro de uma comunidade, de uma cidade, é qual é o meu risco? Qual é o risco principal? É, no Japão, por exemplo, são terremotos. A gente tem populações que são populações ribeirinhas, que vão sofrer risco de inundação. A gente tem locais igual Petrópolis, que são riscos de deslizamento. Então, a primeira coisa é a gente precisa de realizar um mapeamento de risco minucioso. Em várias, várias localidades do Brasil. Isso já é feito de alguma maneira pelo governo e o que precisa agora é, é partir da, da ação. Qual que vai ser a execução? Se a gente mapeou que essas pessoas estão em áreas de risco, tá aí a questão do, da tomada de decisão difícil. Às vezes eu vou precisar de tirar essas pessoas de lá. E é lógico, a gente não tira de um dia para o outro, né, Lia? E se a gente não tira de um dia para o outro, o que a gente precisa de fazer? Trabalhar com a prevenção. A gente precisa de, talvez, se for uma encosta, fazer o que a gente chama de cortina tirantada, que são aqueles muros que a gente coloca um grande grampo ali para segurar o muro enquanto eu construo casas em outros locais. Então a primeira coisa é identificar o risco. Depois de identificar o risco, preparar a população. Quando a gente tem uma população preparada, a gente tem uma, uma população consciente, ela começa a se sentir empoderada e ela faz parte do processo. Ela entende que ela ali ela faz parte do processo de tomada de decisão. A gente. É, na, é, eu tenho uma empresa de consultoria de gestão de risco e liderança. A gente faz muito treinamento para a mineradora em barragem. Uma boa prática que a gente faz é que existe uma área inundável que, se uma barragem romper, porque as mineradoras entenderam que ninguém quer que a barragem rompa, mas ela pode romper. Se ela romper, as pessoas precisam de sair. O que, que a gente faz com boa prática? Pinta o meio fio. Então qualquer pessoa que vê que o meio-fio está pintado de laranja, ela sabe que aquela área é uma área inundável. Fora do meio-fio laranja, ela está numa área segura. É uma coisa muito simples, né, né? Lia, por super exemplo. Super Imagina se você tem uma população, igual a gente prepara, populações para áreas de barragem, onde elas sabem exatamente quem é a pessoa que está com uma, um símbolo branco ou laranja, branco e laranja na porta, é uma pessoa que tem dificuldade de andar. E aí você já sabe que naquela casa tem uma pessoa com dificuldade auditiva e dificuldade de andar. Então, a questão do risco, identificar o risco e preparar a população, isso é essencial. E estabelecer processo, que é basicamente isso, né? Quando você entra no avião. Exatamente. Quando você entra no avião, o que, que acontece? A gente tem que aprender com o mundo aeronáutico. Independente de quantas vezes você voou. Todas as vezes eles vão falar para você colocar que... o cinto, vai fazer o che... A gente teve um evento recente no Japão, se eu não me engano, onde uma aeronave é, colidiu com outra, pegou fogo e nenhuma pessoa morreu. Porque todos obedeceram a regra de segurança. Então, é, infelizmente, a gente pode ser que a gente perca o avião, que a gente perca a casa, mas a gente não pode perder a nossa vida. Exatamente, que é a única coisa que não tem como Que não recuperar. tem como voltar. Léo, muitíssimo obrigada. Queria ficar aqui horas batendo papo. Você, o Léo estará conosco também no dia da nossa premiação, dia 17 de junho. É, mas queria até que você deixasse aí os, o, os can... as redes sociais da Humus, a sua, para seguir. Porque você sempre traz muita uhum. informação. Eu me informei muito durante a tragédia do Rio Grande do Sul. É, até porque também tem uma, um último aspecto que a gente tem ainda... Uma cultura de muita desconfiança do trabalho, da filantropia, das ONGs. E a gente precisa virar também essa chave, Precisamos. porque o terceiro setor, os negócios de impacto social, são uma peça fundamental para essa transição que a gente precisa viver, né? Então, enfim, queria que você deixasse seus canais, queria te agradecer mais uma vez e queria convidar quem nos, no, está nos assistindo para que. É, não deixe esse assunto esfriar no seu dia a dia, nas suas escolhas de contribuição social, enfim, porque ainda vai ter muito para fazer. Já tem em muitos lugares, mas no sul principalmente. Então a gente não pode esquecer, porque hoje está ali, amanhã pode ser na nossa casa, no nosso estado, na nossa cidade. Olia, muito obrigado. Então, para quem quiser saber um pouquinho mais da UMUS, é, a, a rede social da UMUS é arroba umus h u m u s underline, BR. A minha é Léo Fará. E eu queria muito agradecer o espaço que vocês concedem para a gente, porque, igual você falou, a gente trabalhando antes que o desastre aconteça é essencial para que a gente tenha as empresas confiem no nosso trabalho, conheçam o que a gente faz, porque é, a gente brinca que o bombeiro é, é, o, é aquele grande herói, mas todo herói tem um inimigo. E o inimigo do bombeiro é o tempo. Então, quando a gente fala de desastre, quanto mais rápido a gente chega. Maior é a nossa capacidade de salvar vidas. Então a gente precisa muito desse apoio das empresas acreditando no nosso trabalho para que a gente salve mais vidas juntos. Muito obrigada, Léo. Obrigada a vocês que estão nos assistindo. É, na semana que vem temos outros papos nessa quarta edição do ESG Summit. Até mais.